O canto alemão é charmoso e funcional, ideal para pequenos ambientes. Hoje em dia ele está com modelos modernos e sofisticados. Se você não tem ideia de como colocar um canto alemão na sua decoração, veja essas 40 ideias a seguir e inspire-se. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Assim você nos ajuda a trazer muito mais conteúdo para vocês. E além disso, comente aqui embaixo com ideias para os próximos vídeos. O destaque nesse modelo é a cor amarela forte. Com as cadeiras brancas e os detalhes em madeira, o ambiente ficou lindo e inspirador. Tons pastéis deixaram esse ambiente bem acolhedor, ideal para receber amigos e relaxar com um bom almoço de domingo. Esse é super moderno e descolado, ideal para casa de jovens e casais sem filhos. O acabamento em espelho nas paredes aumentou o ambiente e ainda ficou muito charmoso com o canto alemão e madeira. Mais um modelo pequeno e bem confortável. Esse acomoda 4 pessoas tranquilamente. Esse modelo você encontra em muitas lojas de móveis à pronta entrega. Ele ficou muito bom com o banco em madeira. Aqui o azul e o branco fizeram uma ótima combinação. Os detalhes ficaram por conta das cadeiras em tom azul também. Esse ambiente ficou mais formal e bem elegante. O tom preto deu um destaque maior ao canto alemão. O canto alemão integrado à cozinha fica excelente para a comunicação entre a família. E a estampa da almofada, assim como os quadros decorativos, combinou muito bem com o ambiente. Aqui o arquiteto usou um pequeno espaço para colocar um lindo canto alemão, ideal para pequenas refeições. Esse canto alemão em U ficou bem espaçoso e com certeza vai caber todo mundo. 2 tons de verde deram um toque especial e ao mesmo tempo ainda combinam direitinho com as almofadas. Em pouco espaço é possível ter um lindo e confortável canto alemão, basta usar um modelo pequeno e compacto. Esse é o modelo mais clássico e elegante, ideal para pequenas salas de jantar. Aqui, o contraste da parede com o tom do canto alemão deram um toque todo especial à decoração. O banco de madeira ficou lindo e faz um papel de complemento perfeito para a decoração do ambiente. Esse modelo utilizou bem as duas paredes e aproveitou o espaço para um modelo maior do canto alemão, onde cabem mais pessoas em volta da mesa. Esse modelo é chique e bem sofisticado. É um canto alemão redondo e super moderno. Ficou excelente neste local, aproveitando bem o espaço. Aqui o acabamento ficou por conta dos tijolinhos na parede. A composição de cores das almofadas e sofá também deram um show na decoração, não é? Para as salas de jantar pequenas, esse modelo ficou ótimo, pois não ocupou muito espaço no ambiente. Esse canto azul ficou descontraído e combinou perfeitamente com o piso da casa. Além disso, o ambiente ficou bem alegre com a decoração escolhida pelos donos. Você aí, prefere ambientes coloridos ou assim mais neutros? Se a resposta for mais neutros, confira a próxima imagem. Aqui o exemplo clássico de canto alemão. Pequeno, delicado e elegante. Utilizar os espelhos nas paredes faz toda a diferença para o ambiente ficar maior e mais claro. E esses tons neutros nas cadeiras e no sofá? Ficou show, hein? Esse já é um canto alemão um pouco maior do que o convencional, moderno e bem clean. Ideal para salas de jantar integradas com salas de estar. E que tal esse modelo futurista? Ele ficou lindo com essas curvas em volta da mesa redonda. Realmente um ótimo aproveitamento do espaço. Aqui o canto alemão acompanhou as janelas e ambos ganharam um charme a mais com lindos acabamentos em madeira branca. Cores fortes realçam o encanto que o canto alemão traz para o ambiente, e este em tom escuro realçou a sua beleza. O destaque nessa decoração ficou por conta das cadeiras em tom vermelho queimado, combinando com o tom do canto alemão. Um show de elegância e modernidade. Utilizar estampas também ficou muito bom nesse ambiente claro e moderno, e ainda trouxe o destaque que o canto merece.
Outro exemplo para provar que aplicar cores fortes no canto alemão dá super certo. O resultado foi um cantinho lindo e cheio de vida com essas samambaias decorativas. Esse está no estilo retrô, com muitas almofadas e estampas florais. Os pratos na parede trazem à mente a década passada. Se gosta de uma decoração clássica na sua casa, aposte nesse modelo. Um canto que parecia perdido se transformou com este lindo canto alemão em U. Este saiu um pouco do tradicional de canto e apostaram em colocar mais cadeiras para mais pessoas se acomodarem. Ficou lindo. Aqui toda a atenção ficou para os lustres que compõem uma decoração linda para o canto alemão. Pequenos detalhes fazem a diferença. Aqui novamente, os espelhos deram uma sensação de plenitude ao ambiente. Moderno e atual, este canto alemão ficou lindo, integrado ao ambiente jovem e descontraído. Simples e bem funcional, este canto alemão revestido em madeira é ideal para pequenos apartamentos e famílias pequenas. Esse já com mais espaço ganhou branco e cadeiras marrons para dar o contraste perfeito ao ambiente. Aqui tudo é preto e branco. E esse canto alemão ficou divino em preto com botões no estofado. Muito chique e moderno. Esta sala de jantar ficou clean e super aconchegante. Tons de azul na decoração sempre deixam um ar de paz e tranquilidade no ambiente. Esse canto alemão cabe a família toda e sem aperto, e as cadeiras dão um charme a mais na decoração. Este modelo foi feito com madeira e estofado em branco. As cadeiras também de madeira compõem um lindo ambiente. E para finalizar, aqui a madeira e o tom preto deram um show de modernidade e sofisticação. Além disso, o detalhe na mesa nos leva a uma decoração rústica que é bem bonita e agradável de se ver. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo.